Olá, aqui é Douglas e bem-vindos ao meu canal do YouTube. Neste vídeo, nós vamos acompanhar a aterrissagem de um Boeing 737 da Gol no Aeroporto Internacional Salgado Filho, em Porto Alegre. Por favor, mantenha o encosto de suas poltronas na posição vertical, cintos afivelados e certifique-se que a mesinha situada na traseira da poltrona à sua frente está travada e na posição vertical. Hi there, this is Douglas and welcome to my YouTube channel. We'll be shortly landing in Porto Alegre International Airport, South Brazil, flying Gol Brazilian Airlines. Please keep the back of your seats in the upright position, fasten your seat belts, and make sure the table located at the back of the seat in front of you is locked in the vertical position. Porto Alegre is Portuguese for a happy harbor, and it was founded almost 250 years ago by Portuguese settlers. Porto Alegre is the capital of Rio Grande do Sul state, the most southern state in Brazil, which is very close to Uruguay and Argentina. The city is one of the largest and most important ones in Brazil, and has a population of about 1.5 million people. And now, if you look to the right windows, you will be able to see the center of Porto Alegre, in famous River Guaíba. Also, we will be flying above the first bridge over River Guaíba, which was built in 1958. I wish you a nice stay in Porto Alegre. Thank you for visiting my YouTube channel and hope to see you again very soon. Attention crew, prepare for landing. Se você agora olhar pela janela, poderá ver o centro de Porto Alegre e o Rio Guaíba. E pouco antes da aterrissagem, nós vamos sobrevoar a antiga ponte móvel sobre o Rio Guaíba, construída em 1958. Dentro de mais alguns minutos, nós estaremos aterrissando. Desejo a todos uma ótima estadia em Porto Alegre, não esqueça de tomar um bom chimarrão e agradeço a sua visita neste canal do YouTube. E que nós possamos nos rever muito em breve. Atenção tripulação, preparar para pouso. Conosco. Permaneça sentado com seu cinto afivelado até que os avisos luminosos se apaguem. A partir de agora você também pode fazer ligações e enviar mensagens. Orientações para o desembarque.
this, please remain seated with your seatbelts fastened until the signs have been turned off. For now on, it can also make calls and a set of messages. Now we'll give instructions for the planning. Bem-vindos a Porto Alegre. São 12 horas e 52 minutos, horário local. Se você se deixa nessa cidade ou tem conexão neste aeroporto, por favor, desembarque e lembre-se de levar com você todos os seus pertences. Se precisar de ajuda, fale com a nossa equipe. Tenham todos uma ótima semana. Welcome to Porto Alegre, it is 8:21 PM local time. If it is your final destination, we are connecting at this airport, please the plane. And remember to take all your personal belongings with you. If you need help, please talk to our staff. Have a great week.